Yeah. O Paulo é piloto, não é? Não, não, não. E ele onde fazia, captava logo? Dá para ter que ficar com uma roda só para virar para o mundo. Virar para o outro lado. Acelera só um bocadinho para ver o fogo. Não está tão branco. Está bom. Não está a ser assim. Já faz como é que ele para. Tem que largar. Tem que largar fogo. Ainda vai não porque ele perde o gasto, levanta duas rodas, também o perde.